to get. You might get yours on the swing set, or you might meet on the first day of school, and when you do, it's really cool. Braço direito, esquerdo, vamos lá. Preguiça, aquela alongada, que hoje é domingo, que preguiça, mas vale a pena. Lá na frente, segura o polegar. Outro braço, puxa. Solta. Vira a mãozinha, segura. Aí. Dá um abraço. O outro pé. Saindo então, juntos atrás do caminhão, ninguém na frente. Cuidado você na calçada, vem atrás. A calçada tem sobressaltos, tem rampa. Vamos lá. Objetivo Kids e Ourinhos, em homenagem ao Dia dos Pais. Agradecemos aí o apoio da Polícia Militar de Ourinhos, sempre no apoio aí dos nossos eventos, o apoio desse ano do Passeio Ciclístico em homenagem ao Dia dos Pais. Feliz Dia dos Pais! Homenagem do Colégio Santa Dona, Objetivo Kids e Ourinhos. Centenas de pais, filhos, a família aqui no passeio ciclístico do Colégio Objetivo. O tradicional passeio aí que reúne a escola e a família. Thank you.
quer que cai, pois todo mundo quer. Best friends are kind of hard to get. You might get yours on the swing set, or you might meet on the first day of school.